Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. O que a gente vai fazer hoje? A gente tá dando aquela movimentada na casa. Multifunções aqui, multitarefas. Meu Deus, gente, cuidado. Tá muito pesado? Legal, legal. Nossa, ficou lindo, gente. Dona Mariana, a senhora quem vai pra casa? Valeu, valeu. Ajudar, né? Gente. Mas eu uso agora, mas na gravação oficial não precisa, né? Uso agora só pra gravar mesmo. É bom filmar já. Cara, eu acho que já vai rodar gravando, viu? Você vai ficar de fone em todos os takes. Bacana, legal. É, vai ficar top. A gente pode deixar um celular gravando aqui. Ah, isso é bom. Porque a câmera não pode sair do lugar. Isso é bom. Você não estuda a música antes, você não se prepara, aí você tem que ficar aqui. Não pode olhar nem o celular porque enxerga bem. Legal, né? A Mariana aqui, vai ter várias Marianas cantando e tocando aqui. Socorro, hein, gente? Bacana, obrigada. Obrigada. Agora vou tocar demais essa guitarra, gente. Se preparem, hein? Que aqui é Slash. Nada pra comparar, para poder lhe explicar. Só agora eu entendi como é que vai fazer. Ah, nossa, vai ficar muito legal. Que louco. Nossa, você foi muito rápido, André. Olha que legal, caramba. Eu nunca imaginei que eu pudesse ser duas de mim. Olha, imagina a banda inteira de Mares. Gente, o que que é isso? Você calça 43? Parece que eu calço 43. O que que você vai fazer, Raul? Eu vou tentar botar o arroz aqui dentro, ó. Então a gente vai fazer assim, a gente vai botar esse canudo aqui. Que isso? Aí, aqui, ó. Gente. Vai te fazer assim. Gente, tô nervosa. Nossa. Eu tô nervosa, calma. Segura esse negócio, vai cair, certeza. E acho que agora vai ficar perfeito com esses daqui que sobraram. Vai dar um timbre aqui, ó. É. Esqueça nenhum segundo. Maior do mundo, como é grande o meu amor. Aí não vale, né? Porque daí ele tá tocando e aí fica bom. Aí eu vou tocar na hora de gravar e fica vazio. Porque eu não sei tocar teclado, entendeu? Esse teclado tem uma história engraçada. Vocês sabem a história desse teclado, gente? Tiveram duas surpresas que eu gostei. Essa foi uma das. Que eu cheguei e tava um presentão, assim, tipo, cheio de laço e tudo mais. E aí era um teclado. E já vai fazer quase um ano. E adivinha só, eu não aprendi ainda. Olha como ele é. Tem vários timbres, né, de teclado. E aqui... É. Esse aqui tem legal. Ai, gente, eu amo isso. É isso mesmo. Cara! Gente, vocês não sabem. Eu sonhei que eu tava fazendo assim, ó, Wingardium Leviosa com uma pessoa, vocês acreditam? E esse feitiço me defendeu porque eu... Funcionou! Eu fiz Wingardium... Foi a primeira coisa que eu vim com... Wingardium Leviosa! Aí, tipo assim, você... Eu joguei a pessoa que ia invadir a minha casa fora. Eu fiz assim, ó. Vingardium, lave a louça.